vai contar para você sobre como surgiu a história da loja da Iber, tá? Eu trabalhei nas melhores lojas de Porto Alegre e eu via que quando chegava numa certa numeração, no 44, as clientes não tinham opção de comprar. E aí eu resolvi ir vender para essas clientes marcas boas, com qualidade, e atender em casa. Só que daí chegou no momento que eu senti necessidade de abrir a loja e a Lili já era minha cliente e eu convidei pra ela para... Mas eu não era 54, viu? Nem 44. não, é só pela competência. Daí um dia eu fui falar com meu pai, olha que coincidência, eu fui conversar com meu pai, dizer que eu abri uma loja e que uma sócia e tal, ele perguntou o nome. E aí eu comentava, o pai dela inclusive tinha joalheria e ele, como é que é o nome dela? Daí eu disse, Eliane Palma, ele, Palma do seu Jader? Ou seja, o meu pai vendia pro pai da Lili, eles já se conheciam antes mesmo da gente se conhecer, né? E aí ficou esse casamento, que já faz 12, 13 anos, né? Exatamente, sem contar a sua amizade, né? É. 12, 13 só de sociedade. Só de sociedade. E a gente começou super pequenininha no Padre Chagas, daí conhecemos a Carmen, eu já conhecia, mas não sabia que a Carmen tinha programa. Conhecemos o programa Feminíssima e começamos a fazer o programa até agora. Como tudo é muito cíclico, gente, a gente vai dar um tempo agora, um pouco, porque a gente está reestruturando, tudo mudou depois da pandemia, a gente está reestruturando a empresa, reestruturando o nosso foco também, o nosso foco continua mesmo de ter roupas boas, plus size, enfim. Mas a gente está dando uma olhada em como vai ficar o mercado para depois nós continuarmos. Foram muitas mudanças, muitas mudanças. Então a gente hoje está aqui dizendo que tem só agradecer ao Feminíssima, a Carmen. Se hoje eu olho para o Flávio e vejo que não, a câmera não vai me morder, é graças a Carmen. Eu ainda não, ainda vai me morder. Então, nós queríamos... A gente está aqui, abertas, continuamos no mesmo lugar, só estamos dando um redirecionamento, vamos ver até quando. Enfim, queremos deixar vocês... A parte que está acontecendo, né? Agradecer todo esse tempo que vocês nos acompanharam e que vocês continuem nos seguindo nas redes sociais. Temos Face, temos Instagram, temos YouTube. E vai continuar a ser postado todos diariamente. Os dias. E a gente só tem a agradecer e tudo que o programa colaborou para a gente crescer, e que a amizade da gente com a Carla, Flávia, Julie. Sempre estiveram junto conosco, discutindo as coisas e tentando a gente levar a coisa adiante. O quanto nos fez ser reconhecida também, é verdade. Né? Então, aí quero que a Carmen venha aqui. Tô aqui, ó. Agradecer por tudo. Imagina, Brisa, assim. Tu sabe que a gente te ama. Claro que eu sei. Sabe? Não, deixa... Mudanças são necessárias, infelizmente, Carmen. Não, mas a gente parte. Sabe, não é, Brias, que... Na vida as coisas são assim, não é? Sim, tem horas que a gente está presente, tem horas que a gente não está. É. Mas o importante é a amizade que a gente construiu, né? Eu é que tenho a agradecer, a confiança que vocês tiveram em nós. E outra coisa, né, Carmen? A amizade e a eficiência do trabalho também, né? É, não, mas a gente tem, assim, a gente conseguiu criar um laço fora do programa, não é? Isso que eu quis dizer, talvez eu tenha me expressado mal. É. A gente conseguiu criar um laço muito afetuoso, muito sincero, fora do programa. E tu sabe que a gente está sempre torcendo para vocês. Eu sei. E o Feminíssima sempre tem as portas escancaradas para a Iber, porque é uma empresa que a gente acredita muito, acredita no trabalho, no propósito da Iber, né? Então, é um afastamento do programa. Do programa. Porque o resto a gente vai dar diariamente. Mas porque... com a ai, de vocês que não, né? Isso aqui é só elas sabem que eu amo e que eu vou plantar no meu jardim. Claro, pensei nisso hoje. A gente, Virginiana, ama uma florzinha, né, Carmen? É. Então isso aqui é com o maior carinho, pra te plantar no jardim e olhar de sempre no jardim. Mas com certeza não tem como esquecer. São tantos anos juntas, não é? Tantos anos que a gente tá passando por tanta coisa juntas, não é? E vocês estão sempre conosco, no nosso coração. Não tem como esquecer, não vai precisar da florzinha pra lembrar. Tá, Brias? Obrigada, Lili. Mais e mais sucesso pra vocês. Vocês fazem um trabalho incrível. Vocês abriram as portas
para um mercado que era esquecido, não é? E a gente sabe disso e a gente se sentiu muito honrada de poder levar essa novidade para vocês quando era uma novidade, porque não tinha ninguém no mercado, né? A trazer peças diferenciadas e lindas como a daí. E até breve.